Você sofre de bruxismo ou tem tensão na mandíbula, na boca? Porque eu sofro desse problema. E para me ajudar a resolver esse problema que causa um monte de transtornos, eu tenho umas manobras que eu faço em casa todos os dias que me ajudam muito a aliviar. Quando eu não faço em casa, eu faço no carro também, se dá, porque são manobras que realmente resolvem. Então, eu vou ensinar essas manobras para vocês. E de quebra, elas ainda te ajudam a ficar mais jovem, porque elas ajudam a ativar a circulação, a produção de colágeno, a voltar o músculo para o lugar certo, para o seu rosto ficar plantadinho, bonitinho, no lugar certo, a reorganizar músculo, pele, toda a estrutura ali da face. Vai te ajudar bastante, não só com o seu problema, como esteticamente de quebra vai te ajudar também. Eu coloquei luva porque é assim que eu cuido das minhas clientes que têm esse problema, mas você em casa não precisa colocar luva, basta que você esteja com a mão muito bem, com as mãos muito bem lavadas, passa ali um álcool gel e já pode fazer a manobra. Então vocês vão pegar aqui, ó, vocês vão localizar a inserção da mandíbula. Ó, quando você morde, ó, é onde salta. Quando você cerra os dentes, é onde fica aquela bola saltada, é a mandíbula. Vão colocar o polegar por dentro da boca e vão pentear para ir aliviando. Pode pôr um pouquinho de pressão. Na sequência, vocês vão fazer o raio do sol, que é ir puxando todo esse músculo para ir trazendo alívio também. Vocês vão ver que é muito, muito interessante. Então, vamos fazer para vocês verem como é. Fácil, né? Vamos fazer do outro lado agora. Encontra aqui a mandíbula, vem com o dedo até o dedo encontrar o seu dedo. Vocês não têm noção do tamanho do alívio que dá. É muito bom. Traz de volta toda a mobilidade, tira aquela tensão que tem aqui. Agora vamos pro exercício da boca, porque geralmente quem tensiona aqui, tensiona a boca também. Então o exercício da boca também com os polegares, vocês vão colocar os polegares dentro da boca e vão massagear, soltar com os que estão fora. Simples também, né? Na parte de baixo, vamos abraçar assim. Pode fazer durante 1 minuto cada movimento desses, tá bom? 1 minuto para cada lado, 1 minuto para cada movimento. Para finalizar, a gente vai fazer a soltura do externo, porque ele também traz muita tensão, ele vai ficando muito tenso também. Como é que a gente localiza o externo? Você vira o rosto assim e ele já vai saltar, que é esse músculo mais calibroso aqui que tem no pescoço. E você vai ver que você vai apertar ele, você abraça ele assim, ele já dói. Mas o alívio que ele traz não dá pra explicar, só você fazendo, que alivia muito. Então você vem desde aqui de cima, eu sei que vai refletir na cabeça, na nuca, vocês vão sentir dor, mas vem apertando ele assim, abraçando ele. Pode pôr um pouquinho de tensão também. Aperta, aperta, assim, aperta. Do outro lado. Aperta. Nossa, um alívio. Tá? Pra terminar, vem trazendo aqui dedo em pinça. Vem massageando o queixo, todo o contorno e termina aqui na mandíbula. Desce, desce, puxa aqui de trás, pra trazer todo esse alívio, toda essa... É muito gostoso. Façam, porque vocês vão ver que dá muito, muito resultado. Alivia muito, fora que além de aliviar e de tratar e muitas vezes até curar essa tensão da mandíbula, o bruxismo,
Também tem o fator estético, que vai ajudar você a realinhar, posicionar tudo no rosto, toda a estrutura, vai ajudar muito com que você não envelheça. Para quem não me conhece, meu nome é Mônica Marim, tenho 49 anos, sou esteticista há 27 anos. Espero que você tenha gostado desse conteúdo, é um conteúdo que eu posto sempre pequenos vídeos no Instagram e faz muito sucesso, então eu resolvi trazer vídeos mais completos desse tipo aqui para o YouTube, que são coisas que eu estudo bastante, trabalho bastante e tenho muito resultado, que é ginástica facial, face yoga, yoga facial, massagem de drenagem linfática, massagem de soltura no rosto, é um trabalho que eu abordo bastante na minha profissão, uso bastante, com excelentes resultados, e vou trazer aqui para vocês também em vídeos mais completos. Espero que você tenha gostado, até o próximo vídeo, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, compartilhar com os amigos, deixar seu like e ativar o sininho da notificação, porque aí toda vez que eu trouxer um vídeo, vocês serão os primeiros a serem avisados. Muito obrigada, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.